people sex. Each fiber entangled with hopes and fates, Satoshi's legacy. A force to unite, strengthening with each transaction's light. Ancient guardian strings intertwined the force. Ué, segunda vez que eu tô gravando, eu perdi toda a gravação. Contei toda a história, o próximo tava gravando. Olá, pessoal. O Jeff me convidou a contar um pouquinho da história de como que era o uso do Bitcoin aqui há um tempão atrás, né, no Brasil. Bom, pra quem não sabe, eu tô aqui na Estônia. Conheci o Bitcoin em 2011. Em 2012 eu não fiquei de olho no Bitcoin, voltei a ficar de olho aí em 2013. Antigamente, até 2016, 2017, tinha bastante gente, inclusive no Brasil, procurando usar o Bitcoin como meio de pagamento, que é a intenção inicial para a qual o Bitcoin foi criado, né, por Satoshi Nakamoto. Foi muito louco essa fase, porque tinham diversas iniciativas. A gente tinha ATM chegando, tinham muitos estabelecimentos. Pô, no final de 2015, a gente chegou a ter mais de 200 estabelecimentos no Brasil aceitando o Bitcoin como pagamento. Então, em 2015, tinha uns meninos de Aracaju que fundaram a Hexbit, o Fábio Anjos e o Edson Neto, vale citar. Eles se transformaram Aracaju na capital brasileira do Bitcoin. Tinha mais de 60 estabelecimentos comerciais utilizando o Bitcoin lá, graças a eles. Fizeram um trabalho educacional no comércio, chegando nos lugares e falaram: por que você não usa Bitcoin? Aceita Bitcoin. Em cada lugar que aceitava, eles iam lá e colocavam um adesivo do Bitcoin no lugar. Assim, era muito legal. No total, né, Aracaju com 60, Brasil com 205, parece, no último relatório da Hexbit. Eu até mandei pro Jeff lá os dados. Realmente, a intenção de uso do Bitcoin era muito maior do que só ficar guardando. Essa coisa que a gente vê hoje aí, né? Muita gente achando legal o negócio do ETF, é Michael Saylor falando que o Bitcoin é só reserva de valor e tal. E tinha uma galera que não acreditava muito nisso. Né? Ainda tem hoje, mas teve um shift muito grande por conta da especulação. Então, 2015, muita iniciativa para colocar o Bitcoin como meio de pagamento nos lugares. Surgiu também cartões de crédito para você poder gastar o Bitcoin direto no cartão de crédito, como a Zappo e tal. 2016, teve muita coisa começando, muito evento, e eu tive a oportunidade de fazer minha primeira viagem internacional usando só Bitcoin, utilizando o cartão da Zappo e debitando a viagem diretamente no meu cartão de crédito da Zappo. Né? Então, eu usava o cartão, então na Zappo era ligado diretamente numa wallet Bitcoin. Então eu pude viajar para Buenos Aires, utilizei Bitcoin na viagem inteira, paguei o voo, paguei a hospedagem, paguei a alimentação, paguei transporte. Então teve um lugar que o cartão da Zappo não passou. Teve dois lugares que a gente foi comer que aceitavam Bitcoin. Bom, teve uma queda aí do celular, voltamos. Então teve... Onde que eu tava? Do restaurante. Teve dois lugares que o pessoal levou lá que aceitava o pagamento só em Bitcoin. Aceitava o pagamento direto em Bitcoin. E teve um restaurante que não aceitou. Não aceitou é que o cartão não passou. Não reconhecia. Eu passava o cartão e não reconhecia o cartão na maquininha. E aí eu fiz um P2P na hora com um dos caras que a gente foi pro almoço lá. Ele pagou no cartão dele lá. Eu fiz um P2P com o cara na hora. E mandei o Bitcoin para ele. Ele foi o primeiro Bitcoin desse cara. E isso acontece muito. De muita gente de Bitcoiners. E vai para evento de Bitcoin. E diz: ah, sou Bitcoinheiro, uso. E o cara nunca sequer teve Bitcoin na wallet. Isso é uma coisa que acontece muito até hoje ainda. Essa viagem para Buenos Aires, eu tinha sido convidado a palestrar lá. Pela Rootstock. Eu fui a primeira pessoa a fazer smart contracts para a plataforma da Rootstock. Não sei se vocês se lembram, tinha sido uma promessa de levar smart contracts para o Bitcoin. No final das contas, não era bem isso. Mas eu fui, inclusive, né, falei com o Sérgio logo no começo, Sérgio Lerner, logo no começo do projeto. Fez ajustes, inclusive, para poder aceitar o projeto que eu estava levando para apresentar lá, que foi uma plataforma de troca de Pokémon, chamava Mercado Pokémon. Né? Como não dava para trocar Pokémons no jogo, eu gosto de jogar Pokémon Go desde que foi lançado, não dava para trocar meus Pokémons com outras pessoas, aí eu montei uma plataforma de troca de Pokémons tokenizada, né? Uma exchange descentralizada para trocar os Pokémons, e foi esse o projeto que eu levei para lá para mostrar na Rootstock, na LabBitcoin de 2016. Então foi uma viagem muito legal. Passou 2016, começamos 2017. Eu tive a oportunidade de lançar o meu app da Original My de identidade digital e assinatura de documentos, que na época era só baseado no blockchain do Bitcoin.
escrevi um protocolo utilizando o blockchain do Bitcoin para fazer a assinatura de documentos dentro da plataforma e fui para Consensus lá em Nova York com um stand para lançar esse meu app lá. E aí foi muito louco, porque eu estava lançando o meu app, muita gente chegava para mim e perguntava, mas quando que vai ser o seu ICO? Eu falava, cara, não tem ICO, tá aqui o app, ó, funcionando, tá transacionando, tá. Não, mas quando que vai ser o lançamento? Eu falei, não tem lançamento, cara, tá aqui, ó, olha o app funcionando e tal, né? E aquela consciência foi muito louca, porque o Bitcoin, ele foi de $800 para $5,000 durante a semana da Consensus. Eu tava em Nova York, foi uma loucura. E o fee do Bitcoin subiu tanto que o pessoal no Brasil falava, pelo amor de Deus, para de fazer demo, que a gente não tem mais dinheiro em caixa, a gente já não tem mais dinheiro, para de fazer demo, porque o fee do Bitcoin subiu absurdamente, né, naquela época. E essa Consensus, tiveram duas coisas que marcaram essa Consensus. Uma que foi esse lance dos ICOs, muito ICO explodindo para tudo que foi lado. Então as pessoas queriam ICO, inclusive teve o ICO da Civic, prometendo fazer a mesma coisa que a gente estava lançando na Consensus de 2017, só que eles tinham prometido utilizar RSK, rootstock na época e tal, e é tudo paia dos caras. Só que os caras levantaram 30 fucking milhões de dólares e eu não tinha dinheiro para mais 6 meses da Original Mine naquela época. E mal entregaram alguma coisa até hoje, né? A segunda coisa que aconteceu lá, que foi muito marcante, foi o tal do New York Agreement. A gente tava no ano da Segwit, tava aquela briga gigante do aumento de bloco do Bitcoin ainda, que a gente que volta agora de novo, né? Uma coisa que parece que vai e volta, vai e volta. E lá foi a reunião onde teve o Jihan Wu, o Roger Ver, onde eles decidiram, nesse evento, fazer o fork para aumentar o bloco do Bitcoin. A gente sabe que, no fim das contas, não era só para aumentar o bloco do Bitcoin. Naquela época, tinha a Bitmain, eles tinham patenteado um algoritmo que aumentava em 20% a performance das máquinas da Bitmain, as ASICs da Bitmain, chamava ASIC Boost. E o fork que eles queriam fazer não levaria a correção do protocolo para evitar que somente uma marca que tinha patenteado um algoritmo tivesse privilégios sobre mineração. Com a Segwit, isso aí foi corrigido. Então a gente sabe que não foi só o aumento do bloco. Por mais que eles falem, ah, é aumentar o bloco, não era só o aumento do bloco, a fazer mais transações, não era isso, não era só essa briga. Teve o fork, aí o Roger Ver e o Jihan Wu começaram a atacar o Bitcoin com spam para tentar migrar a galera pro Bitcoin Cash e acabou o dinheiro. Foram mais de $1 bilhão que eles gastaram para tentar fazer com que as pessoas desistissem de usar o Bitcoin. E o resultado tá aí hoje, né? Continuam falando, pô, aumenta o bloco, por que que não usam então o Bitcoin Cash? Não foi, o mercado não foi para o Bitcoin Cash, né? O mercado parece que continua não querendo um salvador ou um líder na frente, né? O Bitcoin tem essa característica e é uma coisa que traz muita segurança para o Bitcoin no final das contas. O fato de Satoshi Nakamoto nunca ter aparecido. Então, teve isso em 2017. Outra coisa que aconteceu em 2017 também, que na verdade começou em 2015, se estendeu por 2016 e 2017 se consolidou. Foi a criação da Tether. O que a Tether tem a ver com essa loucura do Bitcoin hoje como reserva de valor, né? Eu tô contando aqui, tentando fazer uma linha do tempo. A Tether, ela teve um problema em 2015, que a gente presenciou no ecossistema, que ela passou por uma investigação dos Estados Unidos, do governo, e eles fecharam, bloquearam todas as contas da Tether, da Bitfinex, desculpa. Bloquearam todas as contas da Bitfinex. A Bitfinex surgiu, teve uma investigação lá do governo. Com essa investigação, o pessoal não conseguia mais sacar dinheiro da Bitfinex. O que eles criaram? Criaram a Tether, que sem o governo saber, era uma maneira das pessoas tirarem dinheiro da exchange. Então eles pegaram a Tether, conectaram em outras exchanges na conversa, então o pessoal conseguia continuar negociando na Bitfinex, mesmo sem poder sacar para suas contas pessoais, tiravam dinheiro da Bitfinex com Tether, iam para outras exchanges e dessas exchanges conseguiam sacar para as contas. O que aconteceu com isso, né? O pessoal começou a usar muito a Tether, inclusive o Tether na Bitfinex naquela época tinha um ágio gigante, o Tether na Bitfinex era muito mais caro. E aí, a Tether
né, a empresa que era da Bitfinex, entendeu que eles podiam. Ah, deixa, tá precisando de mais Tether, deixa eu imprimir um pouquinho aqui. Ah, ninguém reclamou, deixa eu imprimir mais um pouquinho aqui, ninguém reclamou, deixa eu imprimir mais um pouquinho aqui, ninguém reclamou. Nisso que chega 2017, com a onda dos ICOs, a Tether começa indiscriminadamente a imprimir Tether, imprimir, né, criar Tethers e comprar Bitcoin. Com isso, o Bitcoin simplesmente explodiu no ano de 2017. Que a gente, todo mundo viu o Bitcoin explodir em 2017. E isso foi, claramente, inclusive a Tether foi condenada por, entre 2016 e 2018, operar com Tether sem reserva. Ela foi condenada. Pagou uma multa lá, quando era tipo 60 milhões de dólares. 60 milhões de dólares para esses caras não é absolutamente nada de dinheiro. Aí os caras imprimiram uma porrada de Tether, se entupiram de Bitcoin, fizeram o Bitcoin subir de preço absurdamente. E daí em diante, as pessoas, a mentalidade das pessoas em relação ao Bitcoin começou a mudar. Bitcoin reserva, Bitcoin reserva, Bitcoin reserva de valor, porque o Bitcoin pode subir muito de preço muito rapidamente, a qualquer momento, né? A gente sabe que o Bitcoin tem características de reserva muito forte pelo fato de ser escasso, ter uma emissão limitada e controlada, e a gente sabe a taxa de inflação do Bitcoin. Então, a tendência sempre é subir de preço. Mas a questão é que houve uma manipulação muito grande em 2017 em relação a isso. E por conta da Tether, isso teve um shift no mercado muito grande. Então, tudo aquilo que a gente tinha feito e fazendo, e via pessoas, iniciativas para usar o Bitcoin mais e mais, aquilo foi enxugando no mercado. E aquilo foi desaparecendo. Chega um momento que muita gente não sabe da história de Aracaju, que já foi a capital brasileira do Bitcoin. Muita gente nem sequer sabe que o Brasil já teve 200 pontos de comércio aceitando, mais de 200 pontos de comércio aceitando o Bitcoin. Que a gente tinha ATMs, inclusive, em bares. A gente tinha ATMs em locais públicos. Empresas investindo e querendo trazer mais ATMs para o Brasil e tal, e construindo os próprios ATMs no Brasil. E de repente, a partir de 2017, 2018, isso aí simplesmente desaparece. Ele enxuga o mercado com esse negócio do Bitcoin pampando. Aí é taxa, é congestionamento por causa do ataque do Jihan Wu e do Roger Ver. É puta congestionamento na rede. E aí as pessoas simplesmente falam, puta, eu tenho o Bitcoin, eu vou guardar, porque Bitcoin é reserva de valor e teve um shift de mercado, né? E agora a gente começa a ver essas coisas começarem a acontecer de novo por outros meios e ETFs utilizando o Bitcoin como intermediários ao Bitcoin, né, e coisa assim, tudo por causa dessa narrativa de reserva de valor, que foi forçada. Ela não foi não foi tão natural, as pessoas acham que foi, porque de 2017 para trás a visão e uso do Bitcoin era um pouquinho diferente. Bom, galera, já me estendi demais. É halving. Quantos halving, having, chama do jeito que você quiser. É, o que vale é que agora a gente entra num novo ciclo do Bitcoin. E espero que todos curtam aí, estejamos juntos mais um ciclo, mais um evento. Aproveitem, curtam o Bitcoin e usem o Bitcoin, que é a coisa mais importante que a gente pode fazer com ele, tá? É usar o Bitcoin e dar essa força de comunidade e fazer tudo que a gente puder para que mais e mais pessoas possam ter contato com o Bitcoin e a gente possa utilizar o Bitcoin como moeda logo mais, né? Já é para muita gente, mas que muito mais pessoas que precisam do Bitcoin tenham acesso a ele. Até mais e tchau. Synthetic beats, in the night we roam. In the heart of the chaos, we've found a home. As the city hums, and the night unfolds. In the world of the future, where we write the codes. Cyber synth, our rhythm, forever.